Fala, os pescadores! Aqui quem tá falando é o Riteitor e hoje estou trazendo mais um react para vocês, que eu sei que vocês adoram react, mas antes de tudo, deixe seu like, ative o sininho de notificações e comente suas opiniões. Hoje a gente tá aqui para reagir a um vídeo bem curioso, galerinha. Eu tava procurando por aí e vi Godzilla vs Shin Godzilla. Godzilla Singular Point vs Shin Gojira. Eu ainda não vi. E bom, eu e a animação, né? Parece que é muito bem feito. Bora reagir aqui, galerinha. Vale lembrar que você acha quem vai vencer? Shin Godzilla ou Godzilla Singular Point? Vale lembrar que eu gosto muito de Godzilla Singular Point, mas é o meu Godzilla favorito. E o Shin Godzilla, e eles são, e uma coisa bem curiosa, eles são muito parecidos. Bora ver. Reagir. Antes de tudo, vamos diminuir, né? Você deve ficar pistola quando eu faço isso, né? Vamos diminuir aqui, vai. Olha o Shin Gojira. Bicho feio, né, mano? Só aumentar um pouquinho. A poeira vermelha sempre está presente. O medo é tão crescente. Referência. Na moral, o Godzilla Singular Point é muito bonito, cara. Eu acho muito bonito. O Godzilla Singular Point é muito, é bem forte, realmente. Eu acho que ele conseguiria assim fazer isso. A cauda também ajuda, né? É incrível que eles são literalmente o Godzilla Singular Point meio que a versão mais bonita do Shin Gojira, mano. Literalmente. É, eu acho que isso aconteceria. Eu acho. Ai, um olho, mano. Eu acho que isso aí, mano, iria cortar a pele do Godzilla Singular Point. Apesar de ser bem grossa. Ou não, né? Acho que não. Morei de inseto, acho que não. A desvantagem principal do Shin Gojira é que ele tem braços pequenininhos. Eu, Godzilla ponto singular tem braços maiores. É literalmente uma atualização instantânea do Shin Gojira. O Godzilla singular ponte é uma, literalmente uma versão muito melhorada. Não, ui. Isso aí que ele fez, eu não sei se, eu acho que a potência do centro atômico iria causar isso, mas eu acho que não iria jogar o Shin Gojira muito longe. Eu acho que iria no mínimo derrubá-lo, sabe? Eu amo essa cauda. Grande pra caraca. Ai. É, mas o Shin Gojira tem mais vantagem, né? É quando nós sabemos que ele tem. Três tipos de sobração. Opa!
Ok. Bom, pessoal, vamos analisar aqui. Eu acho que na hora que ele foi soltar o superatômico, sinceramente, eu não acho que o Shin Godzilla ia ficar esperando muito tempo para ser morto. Acho que já, na mesma hora ele já lançaria outro superatômico. E, bom, eu acho que seria uma batalha muito bem equilibrada, apesar que foi um pouco de roteiro, né? Eu gostei da batalha, foi equilibrada, foi bem legal ver, né, as duas versões, mas são duas versões bem parecidas. Duas versões bem parecidas, né, galera? Então acredito que sim, ambas têm o potencial de vencer um e o outro, né? Sinceramente, acho que tanto Shin Gojira, tanto Godzilla ponto singular seria assim. É, literalmente, cara, são muito parecidos, cara, muito parecidos. E, bom, é isso, né, galera? Deixe seu like, ative as notificações e comente suas opiniões. Valeu, falou.